papai. Achou aí uma casa de paca aí. Acho que tem bicho aí dentro. Acho que tem paca. Tá aí. Aê, China. Olha aí, galera. Rapaz, eu acho que é paca, cara. É paca. É. Chima é chinaco, caralho, que rapaz. Tá chimado. Que é chinaco? Não. Berrando? Cadê, rapaz? Você paca? Hein? Ah, rapaz, chinaco, será? Chinaco, será que tu vai fazer isso? E aí, galera, ó. Ó. Botei um cachorro na batida de uma paca ali, ó. Cachorro vetriano. Vetriano quando viu. Rafa, um brabo pro rumo daqui, Rafa subiu o triângulo aqui, o chinaco ficou chamando aqui em uma casa. Esse aqui tava chamando uma casa de paca aqui, eu desconsiderando meu cachorro, senhor. Desconsiderando meu cachorro, pensava que não tinha nada, senhor. O cachorro raio o rumo daqui, senhor. Tomar a paca na casa aqui, senhor. Paca tá aí, ó. Um buraco de enxada, vem. Tá bem aí, galera, a paca aí, ó. Ó, olha, ó. Dá pra ver aí? Dá, vamos lá. Dá pra ver aí a paca. Paca. Tem uma coisa aí. Aí, China. Aí! Cadê, China? Paca grande? É o chinaco, mano. Dá logo um tiro nessa paca, pô. Aí! Mago! A máquina da paca aí, ó. Chinaco aí. Foi. Foi a máquina de hoje. De hoje não, de agora. Ainda tem tempo ainda demais. Não foi chinaco. Cadê, China? De tiro? Cadê, China? Cadê, mano? Será que é o quê? Que isso? Olha, já me fundo o buraco, velho. É paca, caralho! É paca! É paca! Aí, caralho! É paca! Aí, ó! Aí, ó! Tá aí, galera.